E aí, pessoal, beleza? Bem, é um vídeo e 10 anos estamos aqui com o Roca Feijos novamente para detonar o inimigo. Luiz 14. Fez a privada. Ah, caga. Legal, legal. Gostei. Gostei do Luiz 14. Boa. Lá em Paris. Vamos lutar contra o leãozinho. Nossa carinha gostosinha aí que a gente fez. Vamos ver esse mapa. Tá. Tá bom. Deixa eu ver esse mapa de alto. De alto. Não é de longe, viu, galera? É de alto. Ok. Agora a gente não vai conseguir fazer aquela estratégia que a gente fez antes, pelo jeito, viu? São vários degrauzinhos, cara. Carambola. Talvez eu deva focar. O que, que esse negocinho faz? Não sei o que isso aqui faz. Helicóptero. Ah, quando o cara pula, ele sai voando. Olha só que interessante. Vai, eu falei que eu ia fazer os miners, não falei? Vamos ver. Eu vou fazer os miners, então. Vou fazer os miners aqui, ó. O cara não consegue atirar aqui, ó. Basicamente. Vai, coloca aqui. Quero grana, mano. Quero grana, mano. Faz grana. Vai, pula. O cara não vai conseguir destruir lá, eu acho. Eu espero que não. A gente vai... Ai, aqui é ruim de ir pulando, olha só. Esse degrauzinho, ele destrói meu negocinho. É melhor eu vir aqui pelo lado. Senão eu fico muito lento só caindo na escadinha. Bom, uma vez eu fui andar de roller na escadinha... Ai, meu Deus. E me ferrei, pessoal. Me ferrei hard. Ai, ai, eu tenho que pegar aqui. Sai fora. Peguei o negocinho. Ai, meu Deus! Não! O cara me dá um... Aquela nuvem me assopra. Maldita nuvem. Não acredito. Ó, o Miner tá me dando grana aqui, viu? Vai, eu só não quero que o cara destrua minha riqueza. Não destrua minha riqueza, por favor, maluquete. Tô olhando pra telinha dele porque eu não quero que ele destrua os meus bancos. Onde eu faço minha grana. Onde eu faço minha riqueza. Tá, aqui. Vira e... Pou! Easy. Tá, a minha riqueza tá aqui ainda, né? Tá, eu vou colocar aqui, ó. Isso daqui e isso daqui pra proteger minha grana. Daí o cara não vai conseguir passar pra lá. Isso. E... Eu consigo fazer mais uma coisa, será? Talvez aqui, não sei, cara. Tô achando meio isósceles esse lugar aqui, né? Talvez eu devesse só focar em grana mesmo. Ficar o cara mais rico. Não tô conseguindo visualizar um bom lugar. Talvez aproveitar esse maluquete aqui, ó. Talvez pra aproveitar esse cara aqui e fazer assim também seria bom, ó. Vai pra lá, vai pra lá. Isso. Daí aqui eu coloco uma proteção. Isso. E coloco proteção aqui também. Liberou pra mim. Calma aí, velho. Tô construindo uns negócios aqui de chupar os caras. Vai só pros caras assim, ó. Constrói aqui. Talvez seja uma boa. Não sei. Vamos ver. Eu vou ir. Ai, não é por aqui, não. Eu quero vir pelo ladinho. O cara colocou as bombinhas aqui, cara. Eu não sei não, essas bombinhas aqui, viu? Elas espaçadinhas assim até mais úteis, mas... Não sei, é fácil de desviar das bombinhas, não é? Deu, BOU! Bate na bombinha. É assim, galera. Nunca fala que é fácil, difícil algo, porque daí você chupiller, basicamente. Ai, caraca! Nossa, ele me deu um super nitro! Super nitro! Nossa, aquilo lá me empurrou hard, hein? Eu queria que aquilo lá me empurrasse hard pra cima daquela minha bombinha, meu negócio ali. Mas como que eu pego aquilo lá? Acho que eu tenho que dar um super pulo aqui, ó. Blow, vim com tudo e correr lá pra cima, eu acho. Pra mim conseguir pegar aquela chave. Vai ser difícil. Ai, erra aí, maluquete. Pula. Yes, baby. Bow! Legal. E como que o cara tá? Onde o cara passou? Ah, o cara acabou de passar por aqui, ó. Eu acho que ele se deu um pouco mal, viu? Eu acho que ele se deu mal aqui. Vai, eu vou continuar aqui. Faz assim, ó. Isso, pra lá. E constrói mais umas defesas aqui também. Isso. Boa. Constrói uma defesa aqui, ó. Não dá. Quero colocar um escudo de defesa ali, mano. Não consigo. E eu acho que eu vou construir aqui as bombas. Vai. Mas eu vou construir aqui, ó. Vou construir várias bombinhas assim, ó. Vou pegar um lugar só e colocar várias bombas. Eu acho que é melhor. O ruim é que todas as bombas explodem de uma vez só, mas o bom é que daí é mais difícil do cara esquivar. Tem o seu lado bom e o seu lado ruim, né? Tem que ver qual é o que mais é isósceles. Eu queria experimentar outra bola também. Vocês viram que ele lançou uma bolinha anjinho? Deve ser legal também.
Tu-tu-tu-tu-tu. Pula. Tu-tu-tu-tu-tu. Sai fora. Pula. Aí, tô muito embalado. Freia, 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 freia. Droga, tava muito embalado. Bati na árvore aqui. Fui muito rápido. Me empolguei. Pula. Tu-tu-tu-tu-tu. Pula aqui. Tá trunks. Ai, meu Deus. Nossa, o cara me empurrou demais ali. Perigosíssimo. Deixa eu passar pra cá, ó. Tá aí, quero passar pra cá. Difícil isso aqui, viu? De você desviar as coisas e tal. Pula da bombinha. A bombinha é fácil de esquivar, ó. Tu-tu-tu-tu-tu. O cara empurra o ventinho em mim, é isso? Ui, esse... Ai, meu Deus. Ui, ui. Ui, que perigo. Perigosíssimo. Mas ela tá safe. Deixa eu dar o salto aqui, mortal. E BOOM! Detonou aqui. Já era, cara. Só perde. Só perde. Isso é ruim. Eu quero ver com o que o cara tá fazendo. Ele tá chegando lá nas minhas defesas, lá. Vamos ver se ele vai conseguir passar. Tá vendo ele ali? Lá, lá, lá. Ele lá, ó. Olha lá ele. Ele tá indo pelo cantinho. Tá tentando. Tá empurrando. Empurrando. A venda tá soprando ele. O cara tá indo bem devagar. E... Ah, o cara foi com cautela e conseguiu passar. Palmas pra ele. Legal. Ele foi com cautela e passou fácil do lugar. Legal, vamos continuar aqui. Maria Antonieta. Maria Antonieta jogando flores. Chuva de flores da Maria Antonieta. Um monte de flores. Caraca, tá enterrando os caras nas flores. Ai, flores. Cara, o cara tá escalando. O cara tá... Morreu. Morreu. O cara morreu. Nas flores. Angers. Angers. A carinha é a mesma carinha. Ela tem a mesma carinha do que nós. A gente encontrou nossa irmã de carinha. Que legal. Tá, e agora, cara? Eu sempre fico confuso nessa fase aqui. O que eu devo fazer? Essa curva aqui é legal, ó. Essa curva aqui é top. A gente meteu o louco ali. O cara pode pular e exóstico. Tá, a gente tem que fazer os miners. O miner aqui... Num lugar que ele nunca vem. Eu acho que é aqui, ó. Acho que eu vou fazer aqui uma defesa. Uma defesa super forte, tá? E... Como que eu faço aqui? Uma defesa super top aqui pra mim colocar dinheiro. Nossa! Isso ocupa um espaço gigante. O 300 e o 400 é muito melhor. Caguei aqui, velho. Caguei o negócio. Vai, corre. Ai, ocupou um espaço enorme. Não consegui fazer como eu queria. Tá bom, tá bom. Nossa, tem um monte de parede, que da hora. Pula lá. Legal, legal. Ai, meu Deus. Sai fora. Sai fora, tem que contornar esse cara. Esse cara é chato. Vai soprar outro. Ui, é bom quando ele me dá esse super nitro aqui. Perigoso. Tem um balão ali, mano. Tu-tu-tu. Ui, ui. Ai, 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 não, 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 velho. Qual é? Vacilão doidão, conseguiu me derrubar aqui. Da hora, da hora. Tá, é pra cá mesmo? Tô indo pro lugar certo? Acho que sim. Sai daqui os camelo aqui. Camelo, como assim? Calma aí, eu quero pegar a chave aqui, mano. Me ajuda aqui. Vai, pula lá. Pula de volta. Qual é, cara? Tem que pegar mais embalo aqui. Me dá um time aí, pessoal. Me dá um time. Eu tenho que pegar a chave aqui. Vai, vai. Pula, pula. Isso. Pula de volta. Ah, oh, não, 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 tá tirando. Qual é? Acho que eu vou vir meter o louco aqui, pular super rápido ali e pegar a chave na próxima. Não posso ficar pra trás do cara. Não, eu vou perder. E perder não é uma opção, pô. Ui, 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 ui. O cara me bateu lá, eu bati nele aqui também. Ele ignorou meus miners, pelo menos. Pelo menos ele não quebrou minha grana. Ó, pelo menos ele não quebrou a grana aqui, tá bom. Daí, ó, eu acho que eu meto um monte de ventinho, será? Não, aqui eu caguei com tudo, basicamente. Talvez se eu fizer assim, ó. Vai pra lá, cara, vai pra lá é legal, vai pra lá é legal. Faço assim pra ele ir pra lá. Coloca aqui as defesas, um monte de defesa aqui, ó. Ah, vai pra lá, lá é divertido, continua indo pra lá. Daí o cara vem, aí eu queria colocar mais defesa. Ai, crush, colocar aqui de madeira, vai. De madeirinha aqui só pra ir mesmo. E uma vaquinha dando louca aqui também. Do cara vem pra cá e o vento sopra nele e ele cai. Acho que é uma boa ideia, acho que é legal. Acho que vai dar boa. Vai, o cara tá indo, rápido. Nós temos que ir mais rápido do que ele.
Ele joga com mais cautela do que nós, pelo que eu vendo. Ok, pula aqui, isso. Pula aqui, aí é bomba! O cara me ajudou, ele me salvou da bomba, cara, obrigado. Ai, chuva! Chuva de tiro. Destrói aqui o negócio dele. Sai fora, mano. Sai fora, mano, não me assopra não, cara. Qual é, mongol? Agora você pode me assoprar. Tá, a gente tá mais ou menos no mesmo lugar. Legal. Deixa eu pular aqui. Eu vou dar o louco lá e tentar pegar aquela chave lá, viu? Pula aqui, ó. Isso. Ai, ai, bombinha dele. Freia, me freia. Obrigado. Cara, que medo. Tem aqueles mamutes louco aqui, ó. Quero escapar deles. Vai, vai. Tô indo bem rápido. Vai, vai, vai. Vai que dá. Vai que vai. Vai que dá. Ah, vai que dá. Vai que dá. Sai, não deu nada. Droga. Não consegui pegar o negócio. Tá? Ele tá fazendo o esquema de colocar a defesa e o ventilador, igual eu faço. Não faz mal. Aqui tá safe ainda, tá bem safe. Vai. Pou! Tamo na frente, isso que importa. Isso que importa. Sai, sai fora. Quero vir pra. Olha lá, tá empurrando ele, tá empurrando ele. Ai, maldito! Sai fora! Tu vai destruir meus miners! Não, ignorou o banco. O cara ignorou o banco. O cara tem caquinha na cabeça, tem cocô na cabeça o cara. Tá, eu vou colocar um lance assim, ó. Não vem pra cá, cara. Você tem que ir pra lá. Vai pro outro lado. E não tenho mais grana. Droga. Tô gastando todo o meu dinheiro. Coloca assim, ó. Coloca assim, ó. Eu queria que ele viesse e daí soprasse e ele caísse. Maldito Filisteu Pagão. Eu tenho que dar uma porrada muito forte nele agora. Senão é capaz dele virar o jogo, viu? Vai, vai, hein. Eu devia talvez ter guardado grana pra comprar uma bola melhor. Bola mais grande, mais forte, mais grossa. Vem pra cá, isso. Vai pra lá, dá tempo, boa, conseguiu, freia. Pula aqui, ai não! Vai soprar a mãe, cara, sopra a mãe. Vai encher o saco de outro. Ui, é bombinha! Ah! Quase que a gente se ferrou. Tinha uma bomba super gigante ali. Aquela bomba super gigante, eu acho que daí faz estrago, viu? Ui, o cara me deu um embalo de volta, tá bom. Eu vou tentar pegar pela última vez lá o negócio, viu? Porque é a última vez, porque é a última rodada. Vai, vai, super rápido, super embalo, super embalo, super embalo. Vai, vai, vai. Ah, maldito, maldito sejas tu, anjinhos, morram. Falece aí, truta. Ai, não, era uma armadilha, era uma armadilha. Não. Aí, eu voltei lá atrás, impressão minha. Era uma armadilha ali, cara. Caí na armadilha do brother. Ui, ui. Vai, tem que ser super rápido. Vai, diz que sim. Diz que sim. Diz que sim. Não! Ou a gente destrói a bomba dele ou a gente perde. Só tem essas duas opções. Meu Deus do céu. Bomba. Tem que ser bomba. Taca a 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 bomba. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. O cara tá vindo. O cara tá vindo. Vai, taca aqui. Cadê o cara? Vai, vai, vai. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Vai, explode, explode, explode. Aqui, taca aqui, taca aqui, o cara vai bater aqui. Não, errei. Explode ele. Explode ele. Pai, explode, explode. Caiu, caiu, caiu. Não, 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 não. Não, explode aqui. Não! Não, por favor, não. Por favor, não. O cara tá pra cá, o cara tá pra cá. Não, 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 não. Me quebrou, mano. O cara me matou. Não! Já era. Ah, perdi, perdi. Não, por quê? Sou derrotado, mano. Então vamos finalizando aqui o vídeo com chave de lixo. E com muita dor no coração, vamos finalizar o vídeo. O cara nos liquidou, mas vamos ter revanche. No próximo episódio, a gente vai buscar a glória destruindo ele. Então vem comigo!